está acordando. Eu acordando. Então, vamos passear? Vamos mamar? Vamos passear. Ele acorda. Vamos passear? Não. Vamos brincar? Não. Não? Peitão gostoso. Não. Peitão gostoso de leite. Vamos mamar? Uhum. Uhum, né? Vamos passear? Não. Vamos brincar? Não. Vamos tomar banho? Não. Vamos mamar? Vamos mamar? Uhum. Uhum. Manda beijo. Fala, vamos mamar? Uhum. Isso, bobo.